cama, mané. Cadê Vinícius, hein? Tava pensando aqui que não posso ficar andando e sair de moto, né? Porque vai que chove, vai molhar minha roupa. Nossa. Abre, Sésamo. Se molhar minha roupa, como é que eu vou sair? Tipo, vou marcar um encontro, vou fazer alguma coisa aqui, ver um trabalho. Aí eu vou toda arrumada, chove, já era. Estragou minha roupinha. Deixa eu ver se o Vinícius tá aqui embaixo, que eu queria ir numa loja que vende carro. Vinícius! Vinícius! Deixa eu ver se ele tá no escritório. Escritório, falei escritório. Tudo agora eu vou ficar falando com o Io. Tá aqui não. Ih, mané. Só falta ele ter saído, porque, tipo, eu preciso de uma pessoa pra poder ir comigo de moto e trazer o veículo depois, né? Vinícius! Oi! Onde você tá? Tô no mato. No mato? Ah, tem mato aqui atrás. Vinícius, tá aqui? Não. Que mato que você tá? Ai! Ih, mané. Vinícius! Deixa eu ligar essa churrasqueira aqui. Não! Não, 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 não. Ah, é muito irmão do Joey. Depois não reclama que tá com a cara queimada. Já tá com os dois braços chamuscados. Agora vai ficar com a cara. Tomara que tenha queimado sua retina e você tenha ficado cego. Ai. Tomara. Deus queira. Deus do GTA. Cadê? Queira. Deus Onde queira. Eu tô? Tá Cadê? Queimado? Ah, que pena. Hã? Olha pra cá, imbecil. Você tá falando longe por quê? Eu tô... Morreu. Eu escutei um barulhinho. Já, vou pegar o telefone, já vou ligar pra casa da família dele, né? Pra avisar que ele morreu. Caiu daqui de cima, filho. Não tem como ficar vivo. Tá vivo? Alô? Não. Vou pegar o telefone aqui. Discar casa do Joey. Ih, não, nem completa. Vinícius! Caralho, só fode meu vídeo, filha da puta, mano. Vai ver só. Agora eu vou ter que comprar moto sozinha, arrombado. Abre essa porra aqui também. Que merda, mano. Combina as coisas com ele e só vacila. Quem tem aí, gente, pega? E aí? Fala aí, Gaiaia. E aí, quebrado? Oi, tá de calça? Que milagre é esse? É, tivemos que comprar uma calça pra esse indivíduo. É, fica só com as pernas de fora. Cadê o bunda mole do Vinícius? Tá ali estragando a vida dos outros ali, ó. A churrasqueira... Que isso, mané? A churrasqueira queimou a cara dele lá e tá fingindo que tá cego pra não me ajudar a fazer o que eu quero. Ah, não, pô. Peraí que nós vamos dar um jeito. Dá uma porrada nele que vai dar um jeito, que eu queria sair pra poder comprar um carro. Oxi. Sai! Ah, mano, não. Caraca, não tô acreditando. Eu vou fingir que eu não tô vendo que ele acabou de quebrar esse vidro aqui. Putz grila, mano. Caraca. É o olho da cara esses vidros. Ah, mano, que preguiça. Já tô arrependida do Vinícius ter vindo morar comigo. Não acredito, ele quebrou o vidro. Ô, seu filho da puta. Nossa, tá sorte que eu errei. Nossa, mano, para. Para, que se eu te pegar, eu vou te arrebentar. Para. Mata ele. Ai. Ai. Levanta. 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 Calma, calma. Covardia, covardia. Não, covardia de coerrola. Você vai pagar o vidro que você quebrou, você tá vendo? Volta aqui. Não adianta correr, não. Pega, mata, estupa. Vem aqui. Descruza esse braço aí, correndo de braço cruzado, parece mongoloide. Vem aqui. Você vai lá comigo comprar um carro. Pode ir voltando. Vai. Nossa, eu nem tinha visto como é que a construção dessa casa por baixo que me dói. Cadê ele? Sai. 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 Vai, pode bater nele, pode bater. Sai. Quero explodir a churrasqueira e quebrou o vidro da casa. Arrebenta ele. Safado. Vagabundo. Ainda fingiu que tava cego, pode bater. Ô, Dress, deixa eu te perguntar. Ai, nossa, tô cansado. Tu conhece uma loja aqui que vende carro barato? Vai! Olha lá, olha só. Olha só, olha só. Olha só. Olha ele correndo com a mão no ombro. Olha ele correndo com a mão no ombro. Ai, ele com a mãozinha no ombro. Se liga, Bia. Eu conheço sim. Eu comprei minha moto lá esses dias. Aonde, aonde? Aqui não. É que tem um... É na PDM lá, só que com um gordo... Um gordo que tá manipulando lá, que é nosso Sim. amigo. Aí nós pagamos cheeseburger pra ele. É, nós pagamos um cheeseburger e um tanto de dinheiro lá e já era, né, levou. Ah, pode ser, porque eu tava querendo comprar um carro, porque eu só tô andando de moto desde que eu voltei de Nova York.
Aí eu também tô nessa, velho. É foda, tem que comprar um carro também. Não fica andando de moto não, que vai estragar a tua coluna. Não, mas eu nem posso comprar carro por enquanto, velho, que eu tô meio molhado com os homens aí. Sim, vou falar com o Vinícius pra gente ir lá comprar ver se compra o carro. Tá indo de boa aí? Calma aí, tu cega, viado. Tira a mão daí, fica. Ó, eu tô indo devagar, senão vocês vão cair aí, hein, pelo amor de Deus, gente. Ô, velho. Até fechou o sinal aqui. Senão a polícia pega a gente aí e já era. Vai preso nós três que não estão andando de moto. Três pessoas não podem andar na moto, não. Fica quieta aí. Para. Tá pegando no meu peitinho, viado. Não, tu tá pegando no meu mamilo, velho. Você que tá botando a mão no meu mamilo. Cuidado pra não cair, hein. Você também tá botando a mão. Ô, velho. Só esperar o sinal abrir. Eu vou cair aqui, ô, viado. Ô, velho. Não vou cair aqui, doidão. Não. Ô, velho. Na moral. Sai, sai. Vai, então cai os dois, então. Tá. Ai, ai, calma aí. Vou te meter a mica, viado. Olha, eu empinei os dois, nem caíram. Linha preta aí, ó. Não sei se é a fumaça ou é. Mané, ih, já era. Agora vou ter que dar a volta aqui. Pode te lascar, rapá. Não. Nossa senhora, quase que a gente morreu. Nossa, mané. Ai, deu até vontade de desmaiar. Ó, tá chegando já, hein. Cai. Meu Deus, mano. Caiu? É, mané. Ah, deixa eu estacionar primeiro. Depois eu vou lá ver se ele caiu de verdade. Que Vinícius hoje. Ih, caíram mesmo! Caiu? Nossa! Nossa! Machucou? Ai. Caraca! Ai. Sangue de Jesus tem poder, ai, mané. Por que você tá andando com o braço no ombro? Ai. E cadê ai o seu? Tá tudo bem? Ai. Ai, esse bunda mole aí, velho. Ah, vocês querem ficar namorando em cima da moto? Não dá, né? Ai, seu bunda, você quis ficar falei, rapaz. Você já tava inventando desculpa pra não sair de casa. Eita, ai, cuidado aí com a moça pra não te bater, hein. Aqui, meu irmão, vou te falar uma parada, velho. Falei, manda o papo. Possuído. Ai, meu Deus do céu. Anda logo, vamos vir ver que eu quero comprar um carro. Ai, aqui tá com vidro. Faz tanto tempo que eu não venho aqui que agora tá com vidro. Dá uma bica ali, velho. Não, não faz isso não, senão tem que pagar. Ó, falando nisso, Vinícius, você já vai pagar o vidro lá da casa, hein, que você quebrou. Ih, quebrei nada, foi quebrou, o Dess que quebrou. Embaixo da escada, foi você que eu vi. Bom dia. Possuído. Que isso aí, ó. Tá parecendo o Vinícius, ele, ó, com a dancinha do encapetado. Possuído. Que isso? Oi, bom dia. Bom dia. Liga pros meus amigos malucos, não. O meu nome é Bia, é um amigo meu, Dress. Ele falou pra eu vir ver um veículo aqui, que eu tô querendo comprar um carro. Dress? Isso. É amigo desse pica-pau aí, maluco, que tá dançando, sem música. Não, que isso, mano? Esses garotos são tudo malucos. Certo. Então, menina, você veio ver o quê? O carro. É, mas só tem carro. Três carros vendendo, né? É. É, então, aqui fizeram a limpa aqui. Sim. E também é que, até apesar desse Dress aí, que ele comprou um carro aqui do nosso antigo funcionário, né? O Gordela, e o Gordela foi que ele tava vendendo os carros. Então, tava vendendo assim, os carros o quê? Embora. Em troca de hambúrguer, rapaz. Que isso? Ah, se eu soubesse, ele levou comprar antes pra comprar dar um vestido pra ele. Ô, pai de família. Quer o pica-pau aqui? A forma de pagamento é boa, pô, o hambúrguer. Não, pô, mas carro não vale um hambúrguer, né? Vale no mínimo 10 hambúrgueres, só 10. Ele vendeu uma moto daquela que é novidade aqui na loja. Um hambúrguer, rapaz. Sério? Uma moto dessa aqui por um hambúrguer? 2 mil hambúrguer. Ah, não, 2 mil hambúrguer até que vai, é BMW. Vale, né? Bonita. Não vale o preço. Ele vendeu pra esse tal de Dress aí, tá ligado? Ah, sim. Não. Ah, mas eu já tenho moto, a minha é uma H2. Então, aí a gente tivemos que mandar o Gordela embora, né? Sim, aí, não, com certeza, até eu ia mandar. Calor. O senhor tá com a cara não machucada? Tá com rosto, perdão. É, só tem esses três carros? É. Só. Vai chegar mais pra semana que vem, mas aí, ó. São três belíssimos carros, sabe? Belíssimos carros. Esse aqui é bem diferente, é uma Ferrari, esse aqui eu não sei que marca que é. Aston Martin, né? Um Aston Martin. Vinícius, moleque, você tá possuído mesmo, hein? Não para com o bagulho, o quê? Ele se cega e tá com verme. Eu não dei remédio de verme pra ele. Vou aproveitar e cumprir pra maluco e vou dar remédio pra você também. Que ele tá com a bunda pegando fogo, velho. É, tá com o cheirinho. Foi ele mesmo. Como é que tu sabe? Ah, tem esse carro aqui. Ah, mas ele é conversível. Ah, não. Moço, eu não posso ter carro conversível assim, porque vai chover e vai molhar meu cabelo. Eu quero comprar um carro justamente pra não me molhar. Não, mas ele sobe. Peraí, não, peraí. Ah, tipo, cara, tem um bagulho aqui que... Oh, ah, olha! Ó, sem as mãos. Tô vendo, cuidado aí, ó. Ah,
Ah, tá ligado. Ah, é diferente, hein? O que você... Os dois são assim, menina. Ah, os dois são... Nossa, esse aqui é legal, hein? Esse aqui é Ferrari, né? É, diferente. É, de uma última moda aí. Tá. Nossa, bonito. Doido por esse carro. Doido. Mas quanto que custa esses carros? Ah, porque se dependendo não vai ter dinheiro pra comprar, né? Ó, esse aqui está no preço do... Saúde. Não, obrigado. Quando passa aqui? Proibido espirrar? É, proibido. Eu vou olhar esse outro carro aqui. Será que é o quê? GTR? É um Eclipse, menino. Ah, tá. Ah, não, mas é carro só pra racha, pô. O carro pra racha. Não. É um carro bom, né? Um carro mais antigo, assim, mas o cara geralmente usa e tal. Mas aí, mas entre esses dois é muito melhor do que esse aqui. Ó, a gente tá fazendo um preço até acessível nessa Ferrari aqui. Que é isso, maconheiro? Olha o outro fumando aqui dentro. Pode fumar aqui dentro? Ah, espirrar não pode. É, fumar pode. Não sabia que pode fumar aqui dentro, não. Espirrar não pode, né? Fumar pode, só não pode espirrar. Tá repreendido em nome de Jesus. Cheira becanto, deu que levar as nebes. Quer um traguinho? Ai! Vou, meleca. Você espirra, mulher. É doido. Deixa eu ver quanto esse carro aqui. Ele é bonito, mas é feminininho, né? Olha que bonito. Da hora. Mas sim. Ele tá a partir de 400 mil reais. Esse aqui, 400 mil? Deixa eu baixar o vidro. É. 400 mil. Ele tá em promoção. Ele tá com uma promoção de... Ele é bonito. Mas é porque esse aqui chama mais atenção, né? Mas é porque eu sou muito indecisa, sabe? Eu não sei qual carro eu compro. É. Esse aqui, ele sobe a carpota também. Sobe. Então, nessas paradas é o seguinte. Ó, esse aqui... tem luzinha. Ó, são dois carros super potentes, né? Carros que é pra você comprar e casar com o carro, né? É, mas sim, então, mas sendo sincero, eu só conheço essa marca, Ferrari. Não, o Eclipse, então, aquele ali eu nunca ouvi falar. É, mas o problema é que eu trouxe um amigo meu que sabe de carro, só que ele tá sendo retardado ali, ó, de azul. Aí eu não consigo escolher um veículo. Tem que pedir pro Silva, sei lá, uma coisa assim. É, eu acho que eu vou pedir pros meus inscritos me ajudar, porque esse aqui ou aquele. Eu acho que o preto é... Rapaz, é uma bunda, cara, ele tá minha loja, seu rapazinho. Ele tá possuído. Desculpa, senhor. Esse aqui é muito, sei lá. O que vocês acham, gente? Eu pego esse carro aqui, aí eu pego esse aqui. Qual dos dois? Porque, tipo, os dois são bonitos, sabe? Ó, ele tem essa Ferrari aqui. Ele falou que sobe esse bagulho do teto solar dela também. Deixa eu ver esse botão aqui. Ai, acho que é. Mas não tá subindo. Ah, subiu. Ah, aí, ó. Ele com o negócio fechado, olha a diferente que é. Ou esse aqui. Qual que vocês acham melhor? Digita aí nos comentários. Esse aqui, que é a Ferrari, ou Aston Martin. Aquele ali não, ele é muito simples. Tem que ser um desses dois. Fala aí, gente, que eu vou esperar vocês pra poder comprar o carro, hein? Então digita aí. Ou Ferrari ou Aston Martin. Valeu.